Vamos falar o que eu comia na roça. Pão de queijo, broinha muito boas. Eu comi o que é mais? Mingauzinho doce. O que mais tinha? Milho verde. Coxinha, pastel, comi. Você também, lá na roça? Sim, eu comi tudo que era bom. Tudo que é bom. Caminhadas, corridas. Só quando chegava a noite, era muito escuro a roça. E na roça, quando chegava a noite, o que acontecia? Tava muito escuro. Não tinha luz? Tinha, só dentro de casa. Mas eu tinha medo. E você tinha medo? Tinha. E eu amava a natureza. Ameixa, vamos ver. Ameixa. Mostra pra turmas ameixa. É ameixa isso aqui? É ameixa. Tanto, hein? Quem vem vindo? Vamos mostrar pra turma as goiabas. Tá filmando? Tô. Começa a filmar. Tô filmando. Então traz aqui pra turma ver as goiabas. É o carrinho do Enzo. A noite tá chegando. Ah, a noite tá chegando. Olha o buraco da formiga aqui. Aleluia. Olha o buraco da formiga aqui. Foi. Tamanho. Olha o buraco, você mostrou? Agora mostra aqui a goiaba. Olha a goiaba. Ai. Ela tá ficando verde. Ela tá verde ainda. Vamos ver. E goiaba. Os bichos já estão comendo ela. Olha a goiabinha verde, galera. E para nós comer ela tem que amadurecer, não é isso? Sim, tem outra. Vai para cima, se tem mais. Aqui mais outra. Goiaba. Que beleza. E outra. São muitas. Sim. Goiaba, só não pode meter a enxada no pé. Aqui um pezinho de mexerica. Vamos para cá para mostrar outras goiabas. A natureza do El. A natureza. Ai. Bem linda. Muito cuidado. Caranha. É cigarra, Aqui mais goiaba vindo. Goiaba. Goiaba? Goiaba. A noite vai chover, Elva. A noite vai chover e goiaba vai comer? Vai. Maracujá. Olha aqui o maracujá aqui, ó. Nossa, passa aqui o maracujá. Olha que já de gaveta, já tá vindo, pessoal, já tá nascendo. Vamos tá goando um pouco. E mais goiabinha, vai que é as goiabinhas, doutor. Mais goiabinha. As goiabas aqui pra vocês verem. Esterco. As alface. É, couve, né? Quer dizer. Alface, couve. Vamos tá goando agora as alfaces, pessoal, vai estar acompanhando ao vivo. Galera, para encerrar então de novo. Vamos lá, para encerrar. Vamos ver o aguando. Aguando. O que é isso aqui que eu tô aguando? Alface. Você acha que elas vão crescer, vão ficar bonitas? Sim. Agora, Elbi, vou encerrar o vídeo.